A Conferência Estadual de Políticas para as Mulheres reuniu cerca de 300 participantes. Entidades de 53 cidades do Piauí foram representadas no encontro, que debateu as políticas a serem adotadas em prol da garantia de direitos das mulheres aqui no estado. Nós estamos construindo o avanço dessas políticas, que elas estejam dentro do plano estadual, né, que sejam acrescidas dentro do plano estadual, para que a gente possa avançar mais ainda nas políticas para as mulheres. Nós estamos discutindo a autonomia econômica das mulheres, enfrentamento à violência, a educação, saúde, então todas as políticas a gente pauta hoje aqui na conferência. Um dos temas mais discutidos na conferência foi a segurança para as mulheres. Como evitar casos de violência sexual e de feminicídio foi apontado como principal desafio da atualidade. Veja que injusto é essa forma como o mundo se organiza, né? A gente tem uma corrida das pessoas em busca de um melhor lugar no mundo, de um melhor lugar na vida, mas parte dessas pessoas, metade dessa população, que somos nós as mulheres, antes de pensar em correr para encontrar um grande lugar ao sol, a gente tem que tentar ficar viva. Então, uma conferência como essa chega a ser dramático, que a gente fale menos sobre educação, que é uma coisa massa, a gente fale menos sobre trabalho, que é uma demanda de todo cidadão e cidadã, para ter que falar sobre como a gente faz para não morrer, como a gente faz para não ser violentada, para não ter a casa incendiada pelo ex, para não ter o nosso corpo tocado de forma inadequada dentro do transporte coletivo. Então, sim, a nossa principal demanda é continuar viva de forma digna, então é a segurança. É um momento importante, porque essa luta não é também só das mulheres, porque um direito, ele quando é conquistado, ele repercute para toda a sociedade. Então, a mulher conquistando o direito é um direito que no futuro outras mulheres vão usufruir. Então, é um momento importante, é fortalecer a mulher, fortalecer a democracia, fortalecer o momento e unidas nós faremos um mundo melhor. Os encaminhamentos dados na conferência devem ser apresentados para as autoridades do Executivo e do Legislativo Estadual. Essas mulheres, elas construíram nos seus momentos, nas conferências territoriais, proposições para o Plano Estadual de Política para as Mulheres e estão aqui consolidando esse plano, reafirmando essas proposições para entregar para o Poder Executivo e para o Poder Legislativo do Estado. A deputada estadual Elisângela Moura, do PCdoB, esteve na conferência e participou dos debates. Acreditamos que nessa conferência aqui, através da Secretaria de Política para as Mulheres do Estado do Piauí, tem feito muito com os movimentos sociais, né, com toda a sociedade civil, mas precisamos de mais políticas públicas. E nós, como parlamentar na Assembleia, estamos lá para apoiar, para buscar ali, apresentar projetos que venha melhorar cada vez a mais diretamente essas mulheres.